Fala, seus loucos. Você sabe o que é o termo UJM? Vou contar para vocês e mais coisa aí. Se liga aí. Em meados dos anos 70, a revista Cycle, lá nos Estados Unidos, criou o termo UJM, que era Universal Japanese Motorcycle. Por quê? Naquela época, a indústria japonesa começou a se destacar e ficar com uma força danada graças à CB750 Four, que é uma lendária moto até hoje, uma moto que arrebentou e hoje mais ainda, né? E essa moto quebrou o mercado todo. Em 69, quebrou no bom sentido, né? Estourou de venda, todo mundo gostou. E qual era a característica dela? Que depois foi copiada pela Kawasaki, pela Yamaha, pela Suzuki e as outras japonesas vieram na cola. O que que era? Posição de pilotar standard, né? Aquela posição standard assim. Quatro cilindros em linha, um carburador para cada cilindro, freio a disco dianteiro, tambor atrás e o garfo de suspensão tradicional. Aí arrebentou, né? O que que aconteceu? Todo mundo com moto igual. Então o que aconteceu? Hora de customizar, né? E aí as coisas foram mudando. O pessoal querendo colocar um guidãozinho diferente, mais alto, mais baixo. Os guidões de competição, os escapamentos 4 em 1, mudar, fazer as modificações na moto. E aí começou uma história que vocês vão ver agora, porque eu vou falar de que moto? Da Virago, cara, a Virago, a lendária Virago, que é a moto que nasceu logo após esse boom das japonesas e incomodou o mercado americano, cara. Ô, seu louco, e aí, meu? Você tá curtindo o vídeo? Cara, vim até aqui pertinho pra falar uma coisa. Tá curtindo? Pô, se inscreve no canal aqui da gente, deixa seu like, ativa as notificações e se curte muito a gente, você pode se tornar um louco member também e apoiar o nosso canal. E fazer parte de uma comunidade louca, velho, que tá com a gente aí. Galera do Brasil inteiro, tem em Manaus, Porto Alegre, Rio de Janeiro, tem gente do Brasil inteiro aí. Você pode fazer parte dessa comunidade aí e ser mais um dos loucos que estão por aí. Bom, vamos continuar com o vídeo aí, pô. A Virago, a gente sabe que aqui no Brasil ela é conhecida pelos modelos a Virago 250, 535, 750, 1100. Só que ela teve muito mais modelos, cara, além desses aí. E eu vou explicar para vocês desde quando ela nasceu até os últimos, teoricamente, anos da Virago no mercado mundial. A Virago foi o primeiro modelo V-Twin, quer dizer, dois cilindros em V, com ângulo de 75 graus, lançado pela Yamaha. E o lançamento dela foi em 1981. Isso incomodou muito o mercado norte-americano, porque as Viragos começaram a incomodar mesmo, porque eram motos mais baratas, com estilo parecido da Harley Davidson, né? Motor em V, estilo cruiser, né? Igual das Harley, começou a incomodar muito. O modelo lançado em 1981 foi a 750, que na sequência já foi acompanhado da 500 e a 920. Esses foram os três primeiros modelos da Virago. Uma característica que marcou muito a Virago foi a facilidade de pilotar ela. Você imagina, no mercado que era predominantemente de motos de alta cilindrada, pesadas e tudo, você lançar a moto de 500 cilindradas, fácil de pilotar, a mulherada se encantou também e foi pegando o pessoal de entrada também, que estava pegando a primeira moto, queria pegar para pilotar. O que, que aconteceu? O mercado norte-americano sentiu o golpe e aí teve um lobbyzinho junto ao presidente Reagan da Harley Davidson para aumentar a taxação de importadas acima de 700 cilindradas. Incomodou as Harley Davidson, cara, incomodou pesado. O que, que a Yamaha fez? Pegou a Virago 750 e baixou ela para 699, então ela era 699 cilindradas e aí ela não sofreu o impacto, né, desse golpe fiscal dos americanos, da Harley Davidson em cima dela e dos americanos em cima dela. A moto continuou vendendo bem. Curiosidade, hein? O design clássico da Virago que a gente vê hoje foi feito, produzido a partir de 1984, com o tanque em formato de gota,
né? E a suspensão com dois amortecedores, porque até então ela foi a primeira cruiser a ter monochoque, mas aí eles resolveram voltar para o sistema tradicional de suspensão com dois amortecedores atrás. E tinha virago com roda de liga e roda raiada também. E além disso, depois ela voltou, ela fez o redesenhou o tanque naquele modelo gota, né? Teardrop, como os americanos falam. O tanque modelo gota. Você tem uma virago? Você curte a sua virago? Pô, manda a foto pra gente, marca a gente no Instagram, Los Condes Custom, manda a foto da sua virago marcado pra gente aí, que a gente vai tentar pegar elas aí depois, colocar no nosso blog, no nosso site. O modelo 920 passou a ser 1100, então quer dizer, a 750 foi para 699 cilindradas e o modelo 920, que era 900, passou para 963 e depois terminou nos 1100, que é a lendária virago 1100 usada no comercial do Lucky Strike nos anos 90, comecinho dos anos 90, que foi veiculado aqui no Brasil. Em 98 foi lançada a XV250, virago 250. A linha virago lançou mais de 10 modelos, cara, vamos mostrar eles aí para vocês. Eu precisei de uma colinha para apresentar para vocês todos os modelos que a linha virago produziu. Vamos lá, foi a 125, 250, 400, 500, 535, 700, 750, 920, 1000 e 1100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 modelos a linha Virago produziu. Detalhe, hein? A Virago tinha dois tipos de transmissão, por corrente e por cardan. Corrente era 125 e 250 eram por corrente. E aí a 535, 750, 1100, as outras eram tudo por cardan. E, ao contrário do que você imagina, a Virago continuou a XV250 Sport, continua em produção até hoje pela Yamaha, e a gente queria elas aqui, hein? A gente fica triste de aqui no Brasil, onde a gente vive, não ter muita opção de moto custom, mas a gente quer trazer um pouco da história, porque afinal de contas aqui no Brasil a Virago veio com a 250, a 535, a 750 e a 1100. Os outros modelos não vieram para cá. Quem tem, cuida, porque é uma moto lendária, cara, e tá rodando até hoje aí com muita pompa e muito estilo. Substituindo a linha Virago, acabou vindo a linha V-Star e R-Star, que a gente conhece, né? As Royal Star e as outras motos, as Dragstar, que vieram, que estiveram por aí e tudo. Mas a Virago ainda tá aí no mercado, lá fora. Cara, a linha Virago é uma linha muito bacana, a clássica ficou com uma história marcada aqui no Brasil, porque muita gente curte, ainda tem Virago rodando por aí. E a gente queria trazer essa história para vocês aí, para vocês ver um pouquinho mais, né? Pô, você não queria, cara? Você não acha que ia ser legal ter uma Viraguinho 250 aqui no mercado hoje? Eu acho que sim, hein, cara? Deixa aí seu comentário. Pô, a gente é carente de motos custom ou cruiser de baixa cilindrada para atender a demanda do mercado. Eu sei que o mercado brasileiro não é o dos mais, meu, a gente tem que ter opção, por que que não pode ter opção? Você não concorda? Deixe seu comentário. Você ia curtir uma Viraguinho 250 aí para você poder comprar e sair para rolê com ela? Comenta aí, porque a gente quer saber. Beleza? É isso aí, galera. Valeu aí. Siga Los Condes.